Um dos nossos agentes dentro da unidade foi exposto. Um operante do cartel deve encontrar seu contato da unidade para entregar a identidade do agente. Não podemos permitir isso. Siga o oficial da unidade até sua reunião e elimine o operante. Terminé aquí. Ei, vejo dois atiradores de fuzil, perto do estacionamento. Tem uma condecoração do cartel aqui. Vamos.
Homem ferido, segure a merda aí. Homem ferido. Merda, tem um franco atirador. Por aí, contra ele. Se vienen la patrulla de soldados ya, que fuego sobre ellos. Fuerzas enemigas en posición para mandar ataque. Solicitando fuego de apoyo. Acho uma cobertura errada. Puta que pariu. Franco atirador. Franco atirador. Homem ferido. Ei, ferido. Homem ferido. Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Helicóptero, pro chão. Estamos muito afastados. Me aproximando. Chegamos à província de Libertad. O que tem para nos dizer? Libertad é onde o Santa Blanca obtém os precursores químicos que usa para transformar a pasta de coca em cocaína. É um processo complicado que requer conhecimento especial e um monte de químicos tóxicos. As informações em loco são bem vagas. O colchão local mantém a descrição. Achamos que ele pode ser um dos principais químicos do cartel, por isso eu adoraria descobrir o que ele sabe. Vão até lá, vasculhem a área e vejam o que conseguem encontrar. Entendido. Deixa com a gente. Olhos abertos. A filha do general deve estar por perto. Creo que vi nada. A la derecha hay algo. No es seguro. Se familiarizem com as instruções da Bowman sobre a rota de produção de cocaína do Santa Blanca. As pessoas no topo são El Jadio e La Gringa. Jadio é boliviano, um ex-cocaleiro que se tornou produtor de cocaína. La Gringa parece ser uma química em desgraça. Ela costumava trabalhar para uma ONG aqui na Bolívia, antes de se juntar ao cartel. Yayo nasceu no meio da coca boliviana. Sua mãe o carregou nas costas até que ele tivesse idade suficiente para trabalhar. Por décadas, Yayo colhia as folhas, dedos cheios de bolhas, costas doendo, pés sangrando.
Mas nunca, em todo esse tempo, ele extraiu os alcaloides para fazer cocaína. Para Diageo, a folha de coca era uma tradição antiga, remontando 8 mil anos. Um remédio, uma cultura, uma planta sagrada. Claro, os americanos tinham uma opinião diferente. Chamaram de Plan Dignidad, o Plano Dignidade. Embora Diageo não passasse de um fazendeiro, um cocaleiro, seu mundo ficou em ruínas. Sem outros meios disponíveis, ele foi forçado a fazer a única coisa que tinha jurado nunca fazer. Ele foi forçado a produzir cocaína. No final, os esforços americanos para parar a produção de cocaína criaram um dos maiores produtores de cocaína de todos os tempos. Rota de produção de cocaína do Santa Blanca, comandada por El Diageo. Tudo começa nos campos com a colheita de Erythroxylum novogranatense, vulgo coca. Das 200 espécies conhecidas de Erythroxylum, só duas contêm níveis usáveis de cocaína. Então é preciso saber o que se está plantando. El Diageo sabe o que está plantando. Primeiro, seu pessoal tira as folhas da planta. Então elas são secas, finalmente picadas e enviadas para o laboratório. É quando a garota entra em cena. La Gringa aqui é uma química dinamarquesa com nível Mensa de QI e moralidade abaixo de zero. Eles pegam as folhas picadas, pulverizam com limão. Sim, limão. E derramam diesel em cima delas. Mexer por 3 dias. Podem usar uma máquina de lavar, uma betoneira. Mas o Santa Blanca faz à mão. Daí, eles misturam essa merda com ácido sulfúrico, uma pitada de soda cáustica e BOM! Pasta de cocaína. Seca isso, enfia mais ácido e logo se tem pó. Mas agora é preciso purificar o pó, porque ninguém quer cheirar pó amarelo, é nojento. Então, um pouco mais de ácido, permanganato de potássio, pirolucita, já tá com fome? Filtra-se com amônia e cocaína branca, linda e pura. Mas isso todo mundo sabe como fazer. O que faz o Santa Blanca tão especial? O que faz do SB uma marca? Porque eles descobriram como produzir em massa um produto personalizado. Genética da planta, logística, mecanização, laboratórios de ponta, redução de redundâncias, controle de qualidade, pureza de substâncias e, é claro, ingrediente secreto. Eles são gênios. Levaram a produção de cocaína para o século 22. O que Ford fez pela fábrica, eles fizeram pelo laboratório. Eles são inovadores, são pioneiros, eles são SB. Vejo um par de capangas. Me diga onde. Naquele bunker. O drone está no ar. Franco atirador, no topo da torre. Fiquem nas posições. Entendido. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito.
Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Não sei se a bomba entende quem a gente é, nos pedindo para usar uma mulher inocente como chantagem. Ela é do tipo que pensa que só fazemos trabalho sujo. Para deixar bem claro, não vamos ferir essa mulher a menos que ela tente matar um de nós. Entendido. Atividade inimiga por perto. Atenção! Dentro do bunker. Fiquem aí. Entendido. Enviando o drone. Atirador na torre. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Diga. Você tem alguma coisa boa dessa vez? Aquela última dica era uma merda. Espiões Yankees na unidade? Quantos? Listo, listo. $10,000? Não, não posso te encontrar lá. Me encontre naquele barraco nas montanhas. Bueno. Quantos agentes será que a bomba tem por aí? Olha, se estiverem do nosso lado, não reclamo de termos que salvá-los às vezes. Verdade. Achamos o capitão da unidade e matamos o informante do cartel que ele encontra.
espera. A operação Regicida tem todo jeito de uma confusão política. A gente se meteu na merda mesmo agora. É quando os burocratas começam a nos pedir pra dobrar a moral e as leis que passam a me preocupar. Mas os políticos fazem isso toda hora. Isso porque os políticos sempre têm alguém prontinho pra levar a culpa. Tá falando da gente, né? Tá dizendo que dessa vez somos nós. Ótimo. Franco atirador, o topo da torre. O drone tá no céu. Fiquem nas posições. Entendido. Alvo avistado. Marcando um inimigo. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Diga. Você tem alguma coisa boa dessa vez? Aquela última dica era uma merda. Espiões Yankees na unidade? Quantos? Listo, listo. $10,000? Não, não posso te encontrar lá. Me encontre naquele barraco nas montanhas. Bueno. Quantos agentes será que a Bowman tem por aí? Olha, se estiverem do nosso lado, não reclamo de termos que salvá-los às vezes. Verdade. Achamos o capitão da unidade e matamos o informante do cartel que ele encontrar. Que caralho? Eu não vi nada! Contato! Do lado do tanque de combustível! Vai se proteger! Ah. Esse capitão está fugindo! Pode deixar, cara. Não sei se a Bowman entende quem a gente é, nos pedindo pra usar uma mulher inocente como chantagem. É do tipo que pensa que só fazemos trabalho sujo. Pra deixar bem claro, não vamos ferir essa mulher a menos que ela tente matar um de nós. Entendido. Tem um atirador na torre. O drone está no ar. Avistei um alvo com submetralhadoras. Arremetam contra eles! Não veo nada. Que foi isso? Os inimigos seguem cerca. Abriram fogo! Al piso todos! Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Não sei se a Bowman entende quem a gente é, nos pedindo pra usar uma mulher inocente como chantagem. É do tipo que pensa que só fazemos trabalho sujo. Pra deixar bem claro, não vamos ferir essa mulher a menos que ela tente matar um de nós. Entendido.
Franco atirador, no topo da torre. O drone está no céu. Acabei de ver um com submetralhadoras. Vejo um segundo alvo. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Diga. Você tem alguma coisa boa dessa vez? Aquela última dica era uma merda. Espiões Yankees na unidade? Quantos? Listo, listo. $10,000? Não, não posso te encontrar lá. Me encontre naquele barraco nas montanhas. Bueno. Quantos agentes será que a Bowman tem por aí? Olha, se estiverem do nosso lado, não reclamo de termos que salvá-los às vezes. Verdade. Achamos o capitão da unidade e matamos o informante do cartel que ele encontra. Vejo um soldado com uma submetralhadora. Lá, naquele bunker. Vejo um soldado da unidade. Lá, dentro do posto de ataque. A operação regicida tem todo jeito de uma confusão política. A gente se meteu na merda mesmo agora. É quando os burocratas começam a nos pedir para dobrar a moral e as leis que passam a me preocupar. Mas os políticos fazem isso toda hora. Isso porque os políticos sempre têm alguém prontinho para levar a culpa. Tá falando da gente, né? Tá dizendo que dessa vez somos nós. Ótimo. Tem um atirador na torre. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Diga. Você tem alguma coisa boa dessa vez? Aquela última dica era uma merda. Espiões Yankees na unidade? Quantos? Listo, listo. $10,000? Não, não posso te encontrar lá. Me encontre naquele barraco nas montanhas. Bueno. Quantos agentes será que a Bowman tem por aí? Olha, se estiverem do nosso lado, não reclamo de termos que salvá-los às vezes. Verdade. Achamos o capitão da unidade e matamos o informante do cartel que ele encontra. Demos um sacode neles. O capitão está dando no pé.
pássaro da unidade chegando. Se abaixe. Não sei se a Bowman entende quem a gente é, nos pedindo pra usar uma mulher inocente como chantagem. É do tipo que pensa que só fazemos trabalho sujo. Pra deixar bem claro, não vamos ferir essa mulher a menos que ela tente matar um de nós. Entendido. Atirador, o topo da torre. Ei, temos hostis. Beleza, tudo limpo. Vejo alguns atiradores de fuzil. Lá, perto da caixa de comunicação. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito. Diga. Você tem alguma coisa boa dessa vez? Aquela última dica era uma merda. Espiões Yankees na unidade? Quantos? Listo, listo. $10,000? Não, não posso te encontrar lá. Me encontre naquele barraco nas montanhas. Bueno. Fiquem aí. Quantos agentes será que a Bowman tem por aí? Olha, se estiverem do nosso lado, não reclamo de termos que salvá-los às vezes. Verdade. Achamos o capitão da unidade e matamos o informante do cartel que ele encontrar. Um soldado com uma submetralhadora. Ainda tá tudo. Onde bem. Você viu eles? Pra baixo, eles vão ver você. Vejo um capanga com uma submetralhadora. Espere, temos que nos reunir. Vamos lá.
Reúnam-se, pessoal. Entendido. A caminho. Temos companhia. Olhos abertos. Tem um informante do Santa Blanca na mira. Vamos eliminá-lo. Alvo abatido, alvo abatido. O informante do cartel morreu. Nossos hinos da unidade estão seguros. Merda, parece que acharam um corpo. O capitão tá fugindo. Entendido. Já acabamos? Merda, eu fiquei bem animado lá.